E uma outra informação, o Superior Tribunal de Justiça decide que paciente tem direito de receber canabidiol da União. O remédio foi recomendado para o tratamento de uma menina menor de idade em Pernambuco com condições específicas de saúde. Foi analisado um recurso apresentado pelo Estado que contesta a decisão do Tribunal Regional Federal de autorizar o uso do medicamento. Segundo o Ministério Público Federal, no caso da paciente, existe uma excepcionalidade que justifica a utilização do remédio, mesmo que a substância não tenha autorização da Anvisa. Diogo Schelp, é preciso cautela na análise de caso a caso dos pacientes, porque o medicamento, para alguns deles, realmente faz muita diferença. Adriana, essa questão da distribuição de remédios, né, pelo poder público, ela deve ser pautada por uma decisão técnica. Não importa se o medicamento é derivado da maconha ou é derivado de outras origens. O que importa é se ela é efetiva para tratar determinada doença, se ela é, por exemplo, a única opção para o tratamento de determinada doença, a questão do custo, tudo isso deve ser levado em conta. O canabidiol é um princípio ativo da cannabis, né, que não tem aqueles efeitos conhecidos, os efeitos recreativos que da maconha, né? Esse está ligado ao THC. Então, é preciso deixar essas coisas bem claras, né? Porque muitas vezes há uma confusão entre o uso recreativo, né, da maconha e o canabidiol, que é um derivado da planta que pode ser útil para muitas doenças, no tratamento de muitas doenças, e se usa até na odontologia. Capes, em relação a essa decisão judicial, o governo tem capacidade para fornecer esse medicamento? Como é que fica essa situação? Olha, Thiago, a diferença entre o remédio e o veneno é a quantidade e o método. O que a lei proíbe é o fornecimento da droga, no caso aqui o tetrahidrocannabidiol, sem autorização ou em desacordo com determinação legal regulamentar. Havendo autorização, havendo prescrição médica na quantidade certa, no método certo, para a finalidade certa, o STJ tem razão de autorizar. E claro, se é um medicamento e pode ser usado para proteger a saúde, preservar a saúde, a vida do paciente, não há porquê, por questões ideológicas ou de preconceito, negar. Só é tráfico, repito, quando é feito sem autorização, em desacordo com determinação legal ou regulamentar. Portanto, me parece decisão do STJ acertada.